10 e 11, a palavra de Deus nos diz: de todo o meu coração te busquei, não me deixes desviar dos teus mandamentos. Escondi a tua palavra no meu coração para eu não pecar contra ti. Glória a Deus. Né? Vamos agradecer a Deus por esse momento. Senhor, eu te agradeço pelo teu amor, Senhor. E agora, Senhor, pela tua misericórdia em que tu vais, Senhor, através do teu Espírito Santo, Pai, falar conosco, Pai. Fala, Senhor, porque o teu povo precisa ouvir a tua voz, precisa ouvir a tua palavra, Senhor. Oh, Deus de misericórdia, fala com o teu povo, trazendo, Pai, ó, meu Deus, a consolação, trazendo a advertência, trazendo, Senhor, a palavra que é o pão, Senhor, da nossa vida, Senhor. Pai, Senhor, fala conosco, Senhor. Nós te agradecemos, Pai, porque eu sei, Senhor, que tu vais, pela tua misericórdia, Senhor, ó Deus, dirigir esse momento, Pai, trazendo-nos, Pai, a alegria, Pai, a firmeza, Pai, ó meu Deus, o amor, Senhor, que está, Senhor, colocado aqui na tua palavra para este povo que aqui está reunido, Pai. Muito obrigado por tudo, Senhor. Pela fé eu te agradeço, Senhor, porque eu sei que o Senhor nos ama, o Senhor quer o nosso bem e o Senhor vai nos alimentar nessa noite. Em nome de Jesus. Amém, Jesus. Glória a Deus. Irmãos, pode sentar-se. Tá ótimo. Palavra de Deus, irmãos, nos diz no Salmo de número 24: do Senhor é a terra e a sua plenitude, o mundo e aqueles que nele habitam. Porque ele afundou sobre os mares e afirmou sobre os rios. Não é assim? Olha que maravilhoso que é o nosso Deus. Grandioso Criador. Mas a palavra de nosso Deus continua no Salmo de número 24. Olha, a grandeza, o poder, a majestade criadora do nosso Deus foi colocado. E o nosso Deus continua agora falando: mas quem subirá ao monte do Senhor? Quem estará no seu lugar santo, igreja? Aquele que é limpo de mãos, que é puro de coração, que não entrega a sua alma à vaidade, nem jura enganosamente. Este receberá a bênção do Senhor e a justiça do Deus da sua salvação. Glória a Deus. E nós vamos nos ater, né, a essa promessa maravilhosa, aqueles que são limpos de coração. Porque a mensagem dessa noite nos fala: adore com o coração. Nós já estudamos, no decorrer desse mês, adore com o entendimento. Não foi assim? Reconcilie-se com seu irmão. O pastor Saulo nos trouxe essa palavra aqui, né? Ofereça o seu melhor, né? Que a irmã Irene trouxe nessa mensagem. O primeiro adore com entendimento foi o irmão Jacó. E hoje nós vamos falar que nós devemos adorar com o coração, né? Ou seja, irmãos, nós vamos expor a vontade, o desejo de Deus, que o seu povo, né, adore a ele com o coração sincero. Oh, glória a Deus. O desejo de Deus é esse, né? Que nós o adoremos com o coração sincero. Aí lança-se uma pergunta: mas é possível fazer tudo o que fazemos? Estar na igreja, pregar, cantar, fazer tantas atividades, se nós não estivermos, né? Se que nós possamos fazer isso sem ser de coração? É possível. É possível, e foi por isso que em Marcos 7, 6 a 7, o Senhor nosso Deus, Criador, e também na pessoa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, ele
trouxe uma palavra bem forte, uma palavra bem incisiva, né? Uma palavra em que ele não usou assim de, vamos colocar assim, de eufemismo, não. Ele foi muito sincero com aquelas pessoas que ficaram questionando. Diz o seguinte, olha, Marcos 7, 6 e 7. Ele respondendo, disse-lhe, bem profetizou Isaías acerca de vós, hipócritas, como está escrito, esse povo honra-me com os lábios, mas o seu coração está longe de mim. Em vão, porém, me honram, ensinam doutrinas que são mandamentos de homens. Hipócritas. Irmãos, essa questão da hipocrisia, essa questão da hipocrisia é muito séria. Quando o próprio Deus, na pessoa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, olha para aqueles escribas, olha para aqueles fariseus, olha para aqueles líderes da igreja, quando ele estava conosco no seu ministério, ele olha para aqueles homens e ele fala, vocês são hipócritas, porque vocês falam uma coisa, mas o seu coração, ou seja, a sua vontade, o seu intelecto, né, a sua razão, diz o contrário. Não é assim? Porque quando nós falamos de coração, a Bíblia, né, nos traz sempre assim, olha, o coração, mas na verdade é da mente que sai, né? Sai o nosso querer, sai o nosso efetuar, sai o nosso amor, o ódio. Ou seja, as pessoas estavam o que lá? Falando com o Senhor Jesus, questionando o Senhor Jesus, mas assim, tentando, adorando, mas não fazendo com inteireza de coração. Ou seja, eles estavam com hipocrisia, eles estavam atuando, eles estavam fazendo o quê? Pensavam uma coisa e falavam outra. Eles, na verdade, quando eles foram ao encontro do Senhor Jesus, se nós formos ler todo o capítulo 7, nós vamos ver que eles foram para ver que mestre era aquele. Se aquele mestre, se o Senhor Jesus era da turma deles, se pensava igual a eles, se agia igual a eles, ou era um mestre diferente. E eles foram lá para quê? Para ver o que era que aquele mestre ensinava. Então, os escribas, os fariseus, os líderes foram lá, e eles foram lá para ficar o quê? Observando o que era que o mestre Jesus fazia, como ele ensinava e como se comportavam os seus discípulos. Então, esse foi o momento em que eles foram lá para investigar, eles foram lá para observar, e mais ainda, eles foram lá para acusar, eles foram lá para tentar o quê? Escandalizar o ministério do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E diz o seguinte, né, que quando eles estavam observando que os discípulos do Senhor Jesus, eles não lavaram as mãos na hora de fazerem as suas refeições, né? Diz assim, olha, porque os fariseus e todos os judeus, não, do versículo 2, e vendo que alguns dos seus discípulos comiam pão com as mãos impuras, isto é, por lavar, os repreendiam. Porque os fariseus e todos os judeus, conservando a tradição dos antigos, não comem sem lavar as mãos muitas vezes. E quando voltam do mercado, se não lavarem, não consomem. E muitas outras coisas há que receberam para observar, como lavar os copos, os jarros, os vasos de metal, as camas, e aí vai. Era a tradição, né? Então, aqueles homens estavam lá querendo saber se o Senhor Jesus estava afinado com a tradição dos judeus. E a tradição era, chegar do mercado, antes de consumir, lavar muitas vezes a mão. Lava a mão antes,
de se alimentar, lava a mão durante, lava a mão depois. Se alguém ímpia encostar nele, misericórdia, né? Tem que lavar muito bem, e alguns mais radicais tomavam um banho, né? Porque uma pessoa esbarrou nele, né? Então, irmãos, mas o que era isso? Isso foi uma lei dada por Deus? Não. Isso consta na Bíblia, na palavra de Deus, que nós devemos fazer assim? É lógico que o ato de lavar a mão é uma questão de higiene, né? Só faz. Mas o que está sendo levado em consideração e o que Jesus se ateve naquele momento, naquela crítica, o que foi? A tradição deles. A tradição deles que foi utilizada pelos aqueles fariseus, por aqueles escribas, como algo pelo qual eles deveriam criticar o Senhor Jesus e criticar também os seus discípulos. Mas, irmãos, o Senhor Jesus, na sua misericórdia, porque Ele é Deus, né? Jesus falou assim, olha, bem profetizou Isaías acerca de vocês. Vocês estão sob a tradição, vocês estão me questionando os meus discípulos, se eles, se eles não lavaram a mão, eles estão se alimentando. Olha, mas uma coisa eu vou dizer, no versículo 7, em vão, porém, me honram, ensino doutrinas que são mandamentos de homens, porque aquela questão de lavar a mão várias vezes não era mandamento de Deus, mas era o quê? A tradição. Era a tradição dos homens para que assim o fizesse, né? Olha, vocês deixaram o mandamento de Deus e se apegaram à tradição dos homens, como lavar dos jarros, das mãos, dos copos, fazendo isso várias vezes, né? E fazendo isso como sendo uma coisa extremamente importante. Eles consideravam que se a pessoa não lavasse as mãos, é como a pessoa estivesse fazendo um pecado que imperdoável. É como se eles não lavaram a mão, é como se eles estivessem se prostituindo. Era uma coisa muito grave no pensamento, na tradição dos judeus, né? Mas vocês estão, sabe o que fazendo com isso? Vocês estão deixando a palavra de Deus, né, para se apegar à tradição dos homens, né? Vocês estão invalidando a palavra de Deus e estão supervalorizando a tradição dos homens. Irmãos, essa questão de rituais é uma coisa muito séria, né? Porque se o homem se apegar a ritual, né, a ritual, o que acontece? A pessoa esquece da palavra de Deus e se apega a rituais, a conceitos, né, às regras impostas pelos costumes. Pelos costumes. Uma das razões, né, porque a adoração pode ser vã, qual que é? Porque eles não se preocuparam em ouvir ao Senhor Jesus. Eles não se preocuparam, não, nem tiveram ouvidos atentos àquilo que o Senhor Jesus pregava, mas eles foram assertivos em dizer, não nos interessa o que ele diz, não nos interessa o que ele pensa, só nos interessa que nós temos agora o motivo para acusar o Senhor Jesus. O Senhor Jesus, esse mestre, não ensina a tradição dos anciãos. Esse mestre não está ensinando essa tradição. Então, já vimos que ele não é de confiança. Mas o Senhor Jesus, né, em momento nenhum, ele se deixou abater por aquela situação. Ao contrário, rituais vazios que não trazem salvação não devem ser observados. Sabe por quê? Porque o Senhor Jesus, ele citou o próprio livro de Isaías, né? Olha, vocês me honram de boca, mas com o seu coração vocês me desonram, vocês não estão sendo sinceros, né? Como vocês podem ficar atentos ao lavar de mãos? Porque, na verdade, vou lhes dizer uma coisa, não é o que entra que contamina, mas é o que sai, né? Assim? Porque o que estava saindo da boca deles, isso sim contaminava.
Porque era o quê? Eles estavam, não estavam respeitando a autoridade divina do Senhor Jesus, e mais do que isso, eles lideravam, eles ensinavam o povo, ao invés de ensinar ao povo a adoração do Deus verdadeiro, o que eles faziam? Eles simplesmente ensinavam tradições, colocavam algemas nas pessoas, e da sua boca só saiu o quê? Engano, erro. Isso sim contaminava, atrapalhava toda a raça judaica. Os irmãos veem como essa tradição dos anciãos era algo que realmente pesaroso para o povo? O que diz o quinto mandamento? Honra teu pai e tua mãe, né? Para que se prolongue os teus dias na terra. E o Senhor Jesus falou assim, olha, a palavra de Deus diz, olha, honra teu pai e tua mãe, né? E quem maldisser o pai ou a mãe, né, deve ser punido com a morte, diz o profeta Moisés, né? Mas o mandamento diz o quê? Honra teu pai e tua mãe. Mas aí o que acontece, irmãos? Entrou o quê? Em vigor. Cai o mandamento e entrou a tradição dos anciãos. E o que a tradição dos anciãos falava? Ah, cuidava de muita coisa, né? Cuidava de lavar das mãos, mas agora juntaram-se os anciãos, os líderes religiosos, e resolveram ajudar os gananciosos. Por quê? O ganancioso pensou assim, olha, eu não quero cuidar da minha mãe, eu não quero cuidar do meu pai, eu estou bem de vida, eu não quero, não me interessa fazer esse tipo de coisa. Então, criou-se uma tradição. A pessoa, né, o homem podia se declarar o quê? Que tudo que ele tinha era corbã, não é assim? Corbã. Ah, não, isso aí foi dedicado a Deus. Fazia uma reunião com o pai, com a mãe, falava assim, olha, eu não vou mais cuidar de você, não. Eu não posso te ajudar, né? Porque agora tudo que eu tenho, eu dediquei a Deus. Agora você vai ficar sob seus próprios cuidados. Irmãos, o mandamento não manda um rapaz e mãe, mas a tradição dos judeus dizia, corbã. Quando um pai e uma mãe ouviam essa palavra, misericórdia, né? Pronto. Estou sem a ajuda dos meus filhos. Mas ainda tinha um porém. Eu falava essa palavra, porque depois vocês leem o capítulo 7, eles falavam essa palavra, né, que foi arranjada por filhos egoístas, junto com aqueles líderes religiosos que torciam a palavra, juntou o quê? O mal com o ruim. E pronto, virou essa tradição. Os pais ficavam desamparados e os filhos nem falavam assim, não, tudo que eu tenho agora, pai, eu não posso te ajudar. Mãe, eu não posso te ajudar. Sabe o que você faz? Vai vivendo, né? Deus te abençoe, Deus te ajude, né? Deus é o Deus dos órfãos, né? Das viúvas, né? Dos desamparados. Ficava naquela vazio. E o que eles faziam? Eles simplesmente, ainda tinha uma cláusula muito perversa nesse corbã. Porque o filho, não é assim que ele dava tudo e ele também ficava sem nada, não. Ele tinha usufruto daquilo lá. Ele podia usar o dinheiro, ele podia, né, trabalhar com aquilo lá, só que dá para os pais, ajudar os pais, não, ele já estava livre dessa obrigação. Que tradição, né, irmãos? Que coisa maravilhosa. Então, com aquela tradição, eles afrontaram a Deus com a questão do lavar de mãos, e eles desonraram também o mandamento dado por Deus, honra seu pai e sua mãe, para quê? Para que se prolongue os teus dias na terra. E quando inventaram isso, foi o paraíso dos egoístas, dos filhos ingratos, e agora eles podiam todo momento falar, não, eu não quero mais cuidar de você. Né? Irmãos, agora imaginem vocês, uma pessoa dizer que tudo que eu tenho, eu dei para Deus, para não cuidar dos meus pais, mas eu estou usando daquilo que eu tenho. Essa pessoa, dizendo que o que é Deus, que o que era dele estava com Deus, isso é uma adoração, é
essa é uma falta de respeito para com Deus, né? Como se Deus desse uma carta para eles desampararem os pais. É possível crer que Deus aceite um tipo de adoração desse tipo de coisa? Deus aceita uma oferta dessa, em que eu oferto para Deus e desamparo meus pais? De jeito nenhum. Irmãos, para nós adorarmos, para nós vivermos uma vida religiosa, para nós vivermos uma vida com Deus, nós não podemos entrar naquilo que nos dizem por aí. Nós temos que ficar com a palavra. Não interessa a tradição, interessa a palavra. Não me interessa corban, não me interessa eu dizer que o que eu tenho é de Deus, me interessa dizer que eu devo honrar meu pai e minha mãe para que se prolongue os meus dias sobre a terra. Glória a Deus. Nós temos que proclamar a palavra verdadeira. Não é assim? No passado, eles inventaram o corban. Hoje em dia, eles inventaram o quê? Trocaram o sábado, não é assim? Pelo domingo? A palavra de Deus diz que o quê? Lembra-te do dia do sábado para o santificar. Isso está na palavra de Deus. Mas, noutra palavra, está escrito guardar domingos e dia de festas. E na palavra de Deus, é claro, como é que eu vou tirar a palavra de Deus e vou colocar, e mesmo assim dizer que a minha adoração, que o meu louvor, que a minha fé é para um Deus eterno, sendo que eu estou desprezando a palavra, que eu estou tirando o valor da palavra dada pelo próprio Deus para ficar com o quê? Com a tradição. Com a tradição dos judeus ou com os concílios papais? Mas é melhor ficar com a vontade, com o querer do nosso Deus. Glória a Deus. Irmãos, nós temos que realmente, de fato, buscar a presença de Deus e não permitir que aquilo que é imposto, aquilo que é enganoso, venha atrapalhar o nosso culto, venha atrapalhar a nossa adoração. Às vezes nós vemos aqui, são tradições, costumes locais que nós pegamos com a nossa igreja, não é assim? Na nossa forma de adorar, na nossa forma de cultuar, que muitas vezes nos atrapalha. Eu conheci um lugar que simplesmente porque tinha uma bateria, essa bateria... Irmãos, esse instrumento musical é um dos mais questionados, né, por aí. Né? É uma, ame-o ou deixe-o, é assim, né? Né? Mas o que acontece? Uma igreja, uma vez, houve um questionamento muito grande. Não, essa igreja, a liturgia dele, tem que ser aquela assim, né? Bem majestosa. Não tem lugar para esse instrumento. E um outro grupo falou, não, mas esse é um costume, que acho que não tem lógica. Na Bíblia não fala que o instrumento de... Como é que chama? Percussão, né? Que um instrumento de percussão não deve ser usado na igreja. Olha como é que vão vindo os costumes que vão atrapalhando a nossa adoração. Irmãos, sabe quem entrou nessa questão? O inimigo. Ah, ele gosta de uma divisão, né? Ele gosta de se envolver naquilo que o povo... Daí, não, porque a mocidade gosta da bateria, mas os irmãos gostam de um coral solene e majestoso. Irmãos, o inimigo entrou nessa questão. Ah, foi uma brecha que deram. Para vocês terem ideia, até a polícia parou, né? Até a polícia parou naquele culto lá, por quê? E os policiais ainda ficaram assim envergonhados. Mas o que é isso? O que está acontecendo? Como pode? Né? Como pode? Será que não existe uma conciliação? Será que não existe um espírito cristão para fazer com que aqui ambos cedam? Né? Porque é assim, irmãos. Eu já vi pessoas assim de uma certa idade não querer isso aqui. Mesmo que os seus filhos saiam da igreja, eu não quero uma bateria. Mesmo que os seus filhos vão para o mundo, não me interessa a bateria. E eles vão mesmo, né? Não é assim? Oh, irmãos, os costumes que vão se trabalhando, os costumes que vão entrando na nossa mente, no nosso coração, que atrapalha a nossa adoração, atrapalha o nosso louvor. Que nós temos que entrar na casa do Senhor,
ou para cantar majestosamente no coral, ou para cantarmos ao som da bateria, ou da guitarra, ou da gaita, mas cantar com o coração alegre, glorificando, exaltando ao nome do Senhor nosso Deus. Aí, irmãos, quem vai parar na porta da igreja não é a polícia, quem vai parar é, em toda a igreja é o poder maravilhoso do Espírito Santo, né? Consolando, exaltando, trazendo vitórias para o seu povo. Irmãos, nós não podemos nos distanciar, né? Não nos distanciar de Deus. Algumas coisas vão distanciando a nossa vida de Deus, né? Nós vamos, quando nós damos ouvidos o quê? A tradições, a costumes, quando nós damos ouvido a essas coisas, muitas vezes atrapalha a nossa comunhão, atrapalha a nossa adoração, né? E que nós devemos o quê? Entrar na casa do Senhor com a nossa mente voltada para Deus. Não é assim? Vou entrar na casa do Senhor dizendo, hoje eu vou dar o meu melhor para Deus nesse culto. Glória a Deus. Né? Hoje eu vou ouvir a palavra do Senhor e vou pegar para mim aquilo que for melhor, aquilo que vai fazer a diferença na minha vida. Eu não vou. Sabe por quê, irmãos? Porque existem também algumas pessoas que também o coração deles não está num Deus eterno, mas está num pregador. Não é assim? Está no louvor. Está na... Mas, irmãos, quando nós entramos na casa do Senhor, primeira pessoa que deve estar no nosso coração não é o pregador, não é o louvor, mas é o Deus Todo-Poderoso, Senhor, Criador dos céus e da terra, aquele que nos salvou na pessoa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Porque senão é tudo feito da boca para fora. Porque senão nós estamos cantando, mas a nossa mente está censurando. A nossa mente está censurando. Olha, eu não estou gostando do que ele está falando. Isso não é para mim. Isso é para quem está na minha esquerda. Isso é para quem está na minha direita. Isso é. Não, mas irmãos, creiam que quando o Senhor Jesus Cristo chamou aquele povo de hipócrita, é porque ele é Deus, ele sonda os corações, e ele sabe que tudo aquilo que se fazia para Deus, Deus não aceitava, Deus não queria aquilo, Deus quer o quê? Um coração, oh glória a Deus, quebrantado, né? Um coração que está disposto a adorar, a exaltar, a glorificar, e render glórias e louvor ao Deus eterno, apresentar-se diante de Deus. Como é que nós devemos nos apresentar diante dele? Com o exterior, né? Ou apresentar aquilo que verdadeiramente somos, daquilo que verdadeiramente nós viemos fazer aqui. Oh, Senhor, eu saí da minha casa. Quando eu saí da minha casa, eu fui lá para te adorar. Eu fui lá para te glorificar. Eu fui para te render louvores. Eu fui para buscar a tua presença. Eu fui para ser renovado pelo teu Espírito Santo, Senhor. Eu não vou lá cantar para receber aplausos, mas eu vou lá para te aplaudir. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Mas se aquele lugar não te aplaude por um costume que eu não sei porquê, ah, mas o Senhor vai receber o meu aplauso. Glória a Deus. Vai receber a minha exaltação, a minha glorificação. Glória a Deus. O que formos apresentar a Deus, igreja, temos que apresentar com sinceridade. Glória a Deus. E o que nos falta agora, irmão? É a sinceridade no nosso louvor e na nossa glorificação, na nossa reunião, né? Sabe, os nossos olhos, irmãos, não podem detectar aquilo que se passa dentro da... Né? Não é assim? Nossos olhos não podem detectar aquilo que você pensa sobre mim, nem o que eu penso sobre vocês, nem o que vocês pensam um do outro e nem o que vocês de fato pensam de Deus. Mas Deus, glória a Deus, ele sonda os corações, glória a Deus. Deus, ele conhece tudo que está passando na mente de cada um de nós, né?
E sabe o que ele quer? O Senhor quer olhar. Ele tem alegria em olhar para mim e olhar para você e aprovar você. Glória a Deus. E aprovar a sua adoração. E aprovar a sua glorificação. Glória a Deus. A nossa voz, os nossos pensamentos, o nosso intelecto é tão pequeno, é tão assim. Mas, irmãos, o nosso Deus é grandioso. Lembre-se, quando eu no início dessa mensagem, eu falei que de Deus, do Senhor é a terra e a sua plenitude. Ah, irmãos, Ele conhece tudo, conhece a iniquidade dos corações, mas conhece também o coração sincero. Glória a Deus. Glória a Deus, né? O que nós podemos dizer, né? É aquilo que o profeta Ezequiel, né? Falou em Ezequiel 38, 26, né? Que, olha, devemos buscar o quê? A transformação da nossa vida, do nosso coração. De repente, o que que é? Senhor, tira de mim sentimento errado, sentimento contrário, tira de mim aquilo que me afasta, que me deixa sem ser um verdadeiro adorador, né? Ah, Senhor, Ezequiel 38, 26, a palavra do nosso Deus diz para aquele que pede, para aquele que se entrega ao Senhor, para aquele que busca ao Senhor, para aquele que se examina e fala assim, eu preciso ser um verdadeiro adorador, eu preciso ter um coração que realmente honra e glorifique o nome do Senhor Jesus. Aí a palavra de nosso Deus, ela vem sobre nós, porque o nosso Deus nunca nos desampara, o nosso Deus quer sempre nos ajudar, o nosso Deus quer sempre trazer para o seu povo a solução para os seus males, irmãos. Desde o Éden, quando o homem pecou, lá estava a esperança da salvação dada na pessoa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Para nós que estamos sob efeito do pecado, porque nós não, muitas vezes nós queremos ser bom e somos maus. Nós queremos pensar uma coisa e pensamos outra. E muitas vezes nós queremos de fato fazer uma oração, uma adoração ao nosso Deus, e muitas vezes nós nos atrapalhamos no nosso eu, no nosso questionamento, na nossa incredulidade. Mas para nós que ainda temos esses problemas, temos essas dificuldades, a palavra de Deus diz para mim e para você, sabe de uma coisa, meu filho, darei a você, oh glória a Deus, um coração novo, glória a Deus. E porei um espírito novo em vocês, glória a Deus. Tirarei de vocês o coração de pedra e lhes darei um coração de carne, oh glória a Deus. É? Uma renovação da nossa mente, uma renovação do nosso querer, do nosso fazer, né? Uma renovação maravilhosa que Deus pode fazer com cada um de nós. O que que Deus espera, irmãos? Que nós não fiquemos presos a costumes, que nós não fiquemos presos a sentimentos errados, mas que nós realmente foquemos na palavra de Deus, que nós exaltemos e glorifiquemos o nome dEle e que nós realmente peçamos a Deus, Senhor, completa em nós o nosso desejo de ser bom. Completa em nós o nosso desejo de te servir, né? Olha, Senhor, tira da minha mente e do meu coração tudo aquilo que não provém de ti. E faz, Senhor, porque eu sei, né? Que eu sei que eu preciso que a minha vereda, que o meu andar seja como a vereda não de um ímpio, mas como a vereda de um justo. O caminho de um ímpio é de mal para mal. Vai se afundando cada vez mais num lodo, vai se jogando num abismo, mas nós não, nós estamos trilhando a vereda dos justos, e a vereda do justo, glória a Deus, é dia a dia, é como a luz da aurora, que vai brilhando mais e mais, momento a momento, até ser um dia perfeito. Ser de Deus, adorar a Deus, é colocar, né, a primeira gratidão no seu coração. Nós não podemos, nada nós podemos fazer para receber, para merecer a salvação em Cristo Jesus. Mas Deus não levou em conta
os nossos sentimentos, não levou em conta os nossos pecados. Deus, o quê? Deus usou de misericórdia para conosco. Deus usou de amor para conosco. E Ele simplesmente nos salvou, porque Ele é misericordioso, Ele é maravilhoso, e a graça dEle nos alcançou. Amém? Irmãos, Deus os abençoe. Adorar a Deus de coração é buscar de Deus, de fato, um coração verdadeiramente adorador, que não se apegue a nenhum desses costumes e tradições, mas que olhe somente para Deus e veja que Deus verdadeiramente nos dá muito motivos para adorá-lo e adorá-lo de coração.